Essa é a Arena MRV, a Arena do Galo, como o Brasil nos chama. Ela é a arena mais moderna e tecnológica do país e foi feita para receber você, atleticano, com todo o conforto. A Arena MRV é a casa de 9 milhões de torcedores apaixonados pelo time que mais cresce no Brasil. Arena MRV, a casa do Galo. Uma paixão cada vez mais nacional.